vacinas salvam vidas, entendeu? Viva o SUS, faz alguma coisa por esse nosso Brasil. E como vocês já me conhecem, né? Fora Bolsonaro, genocida, filha da puta. Vacina, galera, é nóis. Sétima Legião, eu acabei de chegar em casa, só queria compartilhar com vocês que eu estou vacinado, tomei minha primeira dose. E eu queria dizer, mano, se vacinem quando chegar a idade de vocês. Vão lá, tomem a vacina. E como um cara, mano, tem trauma de tomar injeção desde criança, alguns legionários da Vinícius, inclusive, posso garantir pra vocês que foi muito suave, não doeu nada. E é isso, mano, se você tem esse mesmo medo, vai, porque sua vida vale muito mais que seu medo. Eu vou perguntar uma coisa, vocês que estão vindo no meu direct me xingar porque eu falei fora Bolsonaro, vocês estão fazendo o que no meu Instagram ainda? Bando de lambisaco de miliciano, ô, vão a merda, vai catar o que fazer, sai daqui, para de me seguir. Salve, salve, meus amigos. Vim aqui acompanhar os meninos que vão tomar a vacina. Amanhã é meu dia, hoje é de 23 anos, amanhã que é de 22. Pois é, gente, sou mais novo que eles. Mas é isso, já já tá todo mundo vacinado. Tamo junto.